Aqui o pé de urucum, botou os caroços, pisou. Sabe quantos litros nós tirou? Era que nós tirou 3 litros de urucum já no grau. Então, com 2 anos, não comprou urucum. Esse pureza aí, ó, é compra, mano. Você não dividiu, não. Vamos agora tirar o coco. Uma aguinha de coco é facinho. É só tirar o coco do pé. Tava pra São Paulo, meio ali deu na roça, pra cada pé deu espiga, 2 espigas. E tão bom que deu, quase do tamanho desse pacão. Deu as 60 pomões, ô amor. Ele vai comer pomão ali na roça. Ah, se da roça tá lá, o leite tá aí, o tacho tá aí, o fogão lento tá aí, a lenta aí. Ué, a faca tá aí. Deus, depois alguém não pode fazer. Bem, mãe. Só um pé de coco, nós não estamos indo tirar. Agora eu vou chegar e pôr na boca cada um, arrancar o tanto, toma. Ah, aí é uma coisa, ouvir. Difícil plantar ele, pegar coco. O meu pé é bonitinho. Pelado com vocês. Ah, essa casa vai cair. Aqui eu zoei lá, vou como é que essa grama vai em pé. Não pode deixar, já. Eu vou fazer isso, não. Não vem ninguém me ajudar. Aí, já tomou banho aí, ó. Estamos aqui, eu, Tony e seu Gumercino, para tirar um coco. Ele acabou de dar um peido ali, mas... Já gravou aí? Já filmou. Eita! Gumercino querendo comer, beber água de coco sozinho. Aí, ó. Ele querendo tomar água de coco sozinho, pensando que é facinho. Nós tá tão com sede e ele querendo tomar sozinho. Ó, poxa, aqui. Pois era, para, cuidado. Então, eu querendo tomar sozinho, nós com sede. Esse coco aqui tem agrotóxico? Natural, linda hora. Esse aqui não, natural. Ele é medidor. Vai dar nem. Tirar um coquinho aqui pra... Não, rapaz. Vai tomando uma viagem. Cacho, querendo tomar água de coco sozinho. Peraí, deixa eu tirar. Pra cair mesmo? Aê. Como é que é? Já querendo beber sozinho. Ele querendo tomar água de coco sozinho. Daqui o seu comecinho de coco desse aqui. Pra eu mostrar aqui pra câmera. Querendo tomar sozinho. Enquanto que não tem coco, enquanto só tem 2 cocos no pé. Aqui, ó. Mais de quantos cocos tem aqui nesses pés total? Hã? Mais de 1000 cocos. Mais de 1000. Aqui, ó. Você fica aí em São Paulo é R$5 um coco desse. Fala aí com o cliente. Aqui é 50 centavos. Fica em São Paulo aí, ó. Fica em São Paulo só vendo poluição. Vendo poluição, tomando água de coco de caixinha. Cheio de química. Comprar no mercado lá com soda bicarbonato dentro. Aqui não, aqui é natural. Dá uma olhada aí na paisagem. Só verde dos lados. É no pé, tô tirando aí, ó. A vaca ali. É, Jacques. Os cachorrinhos aqui, Jacques. A segurança. Em cima tô tirando aqui no pé, ó. Exato. Para que o seu Messias querendo beber sozinho, né? Seu Messias aqui querendo beber esse coco de coco sozinho. Ah, hein, Jacques? Mais de 1000 coco é querendo beber água todos mil. Quantos cocos deu um tubão? Isso aqui é o segurança da fazenda. Isso aqui é a segurança. Vai pôr na galinha, ó. Senão nós tira e não vai brincadeira. Seu comecinho aqui já colocou o coco no carrinho. Querendo beber sozinho. Tá querendo beber sozinho esses cocos, mas não vou deixar não. Estamos aqui em Minas Gerais, coração do Brasil, divisa da Bahia. Eita, nós. Só colocar na garrafa 2 litros, botar no congelador e tomando na estrada aí. E bebendo em Valadares. E bebendo em Valadares aí, ó. Enquanto o pessoal toma água de coco de caixinha e toma natural.
Não é, seu Gomesinho? Fala aí, dá uma alô aí pra galera. Verdade, beleza. Eu que vou fazer tirar essa água. E ele lá no São Paulo bebendo água com coco, sabe ano que veio. E a jaca? Foi de que pé a jaca? Se o mestre querendo beber sozinho? Ali tá o pé de jaca. Pra dona Rô. Tirar uma jaquinha pra dona Rô. Seu Messias quer comer tudo sozinho, gente, não vai deixar. Tá doido pra tomar um banho aí, não tá não, seu Messias? Tô. Eu vou tomar banho, vou de cueca molhada, mas vou. Ai, cansei os braços. Dá? Eu acho que dá. Dá, ué. Aí, dá? Vê se você consegue tirar dá. Um desse aí. Aquilo lá tá seco, não corre, não tem água, não. Você viu a casca, do... ele anda a casca. Você já vai beber, e aí vai ter o leitinho. Já vai beber um já? Tá vendo? Bem que o Tony falou. Filma isso, bem que o Tony falou. Vai. Isso aí é pro seu genro, né? Aí tá certo. O genro é um facão na boca. Tá sendo gravado isso aí, pô. Tá sendo? Tá. Tá nada. Tá, tô gravando aqui, ó. Era o genro que tinha que fazer isso com o sogro. Mas o genro não... só leva até o coqueiro, não sabe cortar o coco, não. Tá indo água de coco, ó. Lavando o pé com água de coco aí, ó. Isso é sem querer diretamente do lado do coqueiro lá da. De onde... Direto da, do cacho. Direto do cacho. Aí você é mentira de qualquer criança descobre. Não é não, moço? Isso é tecnologia. Tá difícil esse coco, hein, moço? É que eu cortei, comecei do lado errado. Depois você fica essa água, mas tá fininha, cara. Depois nós vamos entrar nessa água aí pra ver. Eu ia parar a filmagem, mas tem que esperar achar água, mas tá difícil. Tomar banho de água de coco, fala. Tomar banho de água de coco, geladinha. Ei, moço! Filma aqui, ó. Peraí, olha a mão aí. Pode tomar aí, seu comecinho. Vou tomar o próximo. Aí. Eita, nós, né? Ah. Fala que ele bebeu 10 litros de água de coco. Esse aqui já é o 15º coco que ele tá tomando. Eita, preu. Saiu? Filmou? Não, não filma isso aqui não. Filma lá de mijando.